Agbus tem o apoio e o oferecimento de Mamute Skin Designer. Tenha já sua skin personalizada e skins das maiores transportadoras do Brasil, com qualidade HD e imagens vetorizadas. Acesse já o site da RLM e a página da Mamute Skin Design no Facebook. Salve galera, eu sou o Rodrigo e sejam bem-vindos ao canal RAG. Pessoal, episódio 10 do nosso quadro Agbus. Hoje nós estamos aqui no mapa EAA, onde nós iremos fazer uma linha da Viação Pássaro Verde. É a linha Ouro Preto Belo Horizonte, pessoal. Essa linha, na vida real, ela tem 98 km de extensão, viagem direta sem paradas, ok? Trajeto dura em torno de 2 horas, passagem no carro convencional a R$ 33,00, partida às 14 horas. Informações no site clickbus.com.br. Tranquilo, rapaziada? Utilizaremos para essa simulação o Paradiso G7 1200 Multichassi do Fábio Contier. Mod pago, link para compra na descrição do vídeo. Já o mapa EAA, mapa free, link para download no canal do Roberto Restanho. Quero lembrar a todos os telespectadores e seguidores do canal RAG que está em andamento a promoção em parceria com a equipe GDM do sorteio do mod do Flash Azul. E galera, vamos acordar, né? Vocês vão perder a chance de ganhar um mod desse? Ô, rapaziada, até agora só 3 pessoas se inscreveram na promoção. Vocês estão marcando toque, hein? Então, meu amigo, para de dormir no ponto e inscreva-se na promoção. Aqui no canal RAG tem o vídeo com as instruções sobre como participar. Tranquilo, rapaziada? E eu também não posso, como sempre, deixar de mandar aquele meu salve geral para todos os inscritos e seguidores do canal RAG. Muito obrigado a todos pela audiência e pelos elogios que o canal RAG vem recebendo. Então, galera, dadas as apresentações e recomendações, aperte o seu cinto, acondicione a sua bagagem no bagageiro e você que está em casa, sente aí no sofá, pegue sua pipoca e curta mais essa simulação no canal RAG. Bora pra estrada! Atenção, senhores passageiros com destino a Belo Horizonte. Viação Pássaro Verde. Ônibus com partida às 14 horas. Confira sua passagem e embarque com segurança. Boa viagem. Beep, beep, beep.